E aí, galera obscura, tudo beleza? Galera, recebi aí um e-mail de última hora, tá? É de um pessoal aqui da minha cidade aqui. Tô aqui numa fazenda gravando aqui. O pessoal pediu pra mim dar uma olhadinha aqui. Que eles andaram vendo umas coisas meio esquisitas aí, tá? É, viram uma criatura meio estranha andando aí no matagal aí. Algumas semanas atrás aí. E o pessoal acompanha meu canal, pediu, falou assim, ó, vai lá dar uma olhada lá, que tem alguma coisa estranha lá. Tá, a gente vai dar uma volta ali e vamos ver, estamos chegando lá. Tá, depois eu vou ver certinho, se eu coloco o nome do local, se o pessoal autoriza colocar o nome do local aqui na cidade, tá? É uma fazenda aqui da minha cidade. A criatura apareceu aí numa mata fechada aí, tá? Na beira de uma estrada que tem aqui. Vamos lá, vamos dar uma volta lá e vamos ver se a gente vê alguma coisa por lá. Tá, galera, localzinho bem afastado, localzinho bem tenebroso, tá, uma mata bem fechada, é bem propício mesmo para ter uma criatura dessa escondida por lá. Lembrando que hoje, lua cheia, tá certinho para ter alguma coisa por lá mesmo. Beleza, galera? Então vamos continuar aí, vou filmar uns pedacinhos do caminho para vocês verem aí. Tá, dá uns 20 minutos de caminhada pela meia da mata aí. Vamos lá, galera. Então, galera, aqui, ó. Já estamos chegando perto do local aqui, ó. Pode ver, ó, mata fechada, tá? Aqui também tem plantação de eucalipto também. E estamos pegando uma estradinha aqui, vamos subir na estradinha aqui, ó. Tá vendo? O lugar aqui é tenebroso aqui mesmo, ó. Ah, galera, vamos chegar mais um pouquinho, para chegar até o local que eles viram mesmo a criatura lá em cima, tá? Diz que o local lá é mais esquisito ainda. Tá bom, galera? Mata fechada aqui, vamos continuar subindo aqui. Aí, galera, estamos pegando uma estrada aqui no meio do eucalipto. Foi por aqui que a criatura apareceu, tá? Ilumina pra vocês, estão iluminando muito em cima. Tá, foi aqui, ó. O eucalipto aqui do lado. A mata fechada aqui, ó. E foi aqui que ele apareceu. Nós vamos pegar a estrada aqui, ó. Tá vendo? Eucalipto dos dois lados. Vamos descer aqui tudo. Tá, vamos andando devagarzinho. Vou filmando, né? Vamos andando um pouquinho. Espero que não vai ficar tremida a imagem. Todo mundo foco na câmera agora. E vamos descer na estrada aqui, galera, ó. Mato aqui do lado é sinistro, ó. Mata totalmente fechada mesmo, tá? E foi aqui no meio dessa estrada que eles viram. Tá bom, galera? Ó, totalmente eucalipto dos dois lados, mostrou pra vocês. E só tem aqui a estrada que a gente tá aqui no meio descendo. A estrada não dá nem pra pegar o foco, mas a estrada desce lá pra baixo, lá e vai embora. Vamos descendo. Vamos continuar descendo, vamos ver o que a gente vê lá. Galera, ó, que imagem, ó, da lua aqui, ó, no meio das árvores, ó. Aqui, ó, lua cheia, ó. Tá um pouquinho nublado aqui, ó, mas dá pra ver a nuvem aqui no meio das árvores, ó. Pelo meio das árvores. Estamos descendo aqui a estrada, continua descendo. Lugarzinho aqui é sinistro aqui, ó. Tem um pedacinho aqui que eles já começaram a cortar o eucalipto. Mas mesmo assim é sinistro. Vamos descer até lá onde que eles viram lá. Continuar andando. Aí, galera. Aqui, ó. Olha o que nós já achamos por aqui, ó. É a cabeça aqui. Parece aparentemente a cabeça de um bezerro. Porque é muito pequena. Vou pôr minha mão perto pra vocês terem ideia do tamanho. Tá? Aqui, ó. É a cabeça de um bezerro. Aparentemente. Porque é muito pequena. Passei a cabeça de um boi grande. E aqui, segue a lanterna comigo. Aqui, ó. Aqui tem a. Deve ser a pata do bicho também. Tá, galera? É estranho porque o bicho foi atacado aqui, ó. Foi o que falaram pra mim. Então, alguma coisa atacando os animais aqui. Porque ninguém mata bezerro desse tamanho, tá? Aqui tá uma pata dele. Tem mais alguns ossos por aqui. Aqui tem mais. Tinha mais um osso que eu vi. Aqui, ó. Tem mais coisa por aqui, ó. E nós vamos
vamos continuar descendo na estrada aqui. Ilumina aqui pra mim, ó. Tá vendo? Aqui nós estamos no meio do eucalipto. Agora, aqui é tudo eucalipto aqui em volta, ó. Vamos continuar na estrada. A estrada segue aqui, ó. Vamos ver se a gente acha mais alguma coisa lá pra frente, ó. Vamos seguindo. Aí, galera. Tem mais ossada por aqui, ó. Tá vendo? Ao longo da estrada tá cheio de osso, ó. Vários ossos, ó. E a estrada continua aqui, ó. Vamos continuar nela. Vamos ver o que a gente vê mais pra frente. Galera, aqui, ó. Tem um mato tudo abaixado aqui, ó. Parece que alguma coisa passa por aqui, ó. Tem um caminho aqui no meio, ó. Parece que alguma coisa andou deitando ali, alguma coisa. Tudo amassado o mato ali, ó. Não sei se tá dando pra ver legal. Escutou uns barulhos aqui, umas coisas. Parecia que tinha alguma coisa andando aqui. Eu tô gravando pausado hoje, porque como foi de última hora, as câmeras tá tudo sem bateria. E se eu continuar gastando muita bateria, não vai ter pra gravar tudo que tem que gravar aqui. Tá bom, galera? Então eu tô gravando e desligando. Vamos continuar andando até chegar lá na encruzilhada onde vira o bicho ali embaixo ali, ó. Galera, aqui, ó. Nós achamos um negócio muito estranho aqui, ó. Uma marca de um arrastado. Segue arrastando. Aqui, ó. Dando uma poça aqui. Um líquido esquisito. Isso aqui não é água. Um líquido escuro. Uma coisa estranha, muito estranha demais. Não é poça d'água, parece. Parece que é uma água misturada com sangue, alguma coisa assim. Não estamos conseguindo identificar, ó. E saiu pra lá. Saiu da toca aqui. É, pode ser, não. Eu tava achando que era toca aqui, né? É muito esquisito demais. Ele saiu e continua um rastro pra lá. E vai indo pra lá, ó. Parece que alguma coisa foi arrastada aqui. Estranho. Um local muito esquisito, muita coisa. Marca de arrasto aqui, ó. Vamos seguindo filmando. Vamos ver o que a gente vê mais lá pra frente. Estamos próximo do local já. Galera, tô aqui na encruzilhada aqui, ó. Aqui realmente é um lugar bem sinistro, tá? A gente chegou aqui, a gente tava olhando antes de começar a gravar. Olha aqui, galera. Tipo uma arranhada na árvore. Umas coisas meio esquisitas. O pessoal tava. Nós estamos olhando bem o chão pra ver se a gente vê alguma coisa. Tá? Aqui tem uma espécie de um arranhado na árvore aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, tá? Eu vou ligar minha lanterna que eu apaguei só pra filmar aqui. Mas tem uns barulhos esquisitos aqui pra baixo, ó. Aqui é um bosque, ó. Uma espécie de um bosque aqui, ó. Cheio de eucalipto. Fecha um pouquinho o foco lá. Abre mais o foco. Fechou muito. Tá vendo? Aqui. E aqui é a estrada. Tá vendo? Tem uma estrada que vai pra lá. Uma que vai pra lá. É bem numa encruzilhada. Vem cá. Segue aí, ó. A outra que vem pra cá. Uma que vai pra cima aqui, ó. Certo? E a outra que vai pra cima aqui também. São bem tipo uma espécie de uma encruzilhada. A gente tá continuando andando na estrada aqui. Diz que foi aqui mais ou menos que aconteceu. O pessoal vinha vindo de noite aqui, ó. Aqui vai sair numa fazenda, vai sair numa casa. E o pessoal vinha andando nessa estrada aqui. E virou alguma coisa aqui. Tá bom, galera? Então a gente vai continuar filmando aqui. Vamos ver o que a gente vê aqui. Ah, tem bastante barulho aqui no meio do eucalipto. Vamos ver aqui o que a gente vê aqui. Beleza, vamos continuar. Galera, tá fazendo barulho aqui no meio do mato aqui, ó. Só que tá muito fechado aqui, a gente não tá conseguindo ver. Tá? Ó, ó. Escutou? Parece que correu lá pra cima. Ó, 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 subiu correndo. Calma que subiu correndo, ó. Tem alguma coisa andando aqui no meio do mato, ó. Você viu como que o passo é diferente do nosso? O passo é mais leve? O nosso faz estrela na folha aqui, ó. Ó, fica até... Pessoal, fica perto de mim aqui, hein. Ó, ó, lá desceu ali agora. Escutou o barulho, galera? Então, não sei se tá pegando na câmera. Ó, pessoal, fica atrás.
que atravessou a estrada ou correu pra cá? Sim. O que será que é isso? Aí, ó, de novo, ele tá aqui, ó. Tá aqui. Ó, o mato é muito fechado aqui, ó. Ilumina por cima aqui, ó. Parece que ele passou correndo ali, parece que ele escorou numa árvore ali, né? Não, balançou a árvore lá na frente, ó. Galera, nós viemos até o meio do mato aqui, ó. Ó pra vocês verem o barulho diferente da gente andando, ó. É totalmente estrelado. Um barulho diferente. O barulho que correu aqui foi mais leve, ó. Passou perto daqui da árvore onde balançou tudo aqui, ó. Aí escutou de novo, ó. Olha que coisa louca. É, achando um espelho aqui, ó. Que é isso aqui? Parece que algum bicho passou enroscado aqui, ó. Olha, tá andando. Não, tá andando aí no meio ainda. Aí, ó, escuta. O que é aquilo lá brilhando ali, ó? Tem alguma coisa brilhando lá no fundo lá, ó. Passa atrás de nós. Aí, ó. Passou atrás, ó. Eu tô falando pra você, tá rodeando, ó. Fica todo mundo junto aqui, ó. Tá todo mundo aqui, ó. Fica todo mundo junto aqui, ó. Ô Vinícius, fica perto. Galera, olha que barulho de uivo. Ixi, todo mundo quieto. Tava um barulho tremendo aqui, ó. Parecia um uivo de um bicho. Não dá pra saber que bicho que é. Fica todo mundo atrás de mim quietinho. Tava aqui agora o barulho, ó. Ó. Ah, lá, lá aqui no meio do mato aqui, ó. Subiu correndo, fica todo mundo aqui, ó. Fica todo mundo aqui. Ó, foi pro lado de cá agora, atravessou pro lado de lá, ó. Todo mundo atrás aqui, ó. Ó, ela passou pra cá de novo. Que é isso que tá fazendo esse barulho? Vocês estão atrás de mim aqui? Hã? Fica atrás de mim. Aí, ó. Fica atrás de mim, fica atrás de mim. Pessoal, não tá o barulho. Tá todo mundo aqui. Não. Você escutou uns uivos antes, mas ficou um barulho de cachorro, não sei o que que era lá. Galera, tá todo mundo aqui, ó. Todo mundo junto aqui, até o pessoal ficou até quieto aqui, sem falar um nada. Ficou todo mundo mudo, sem escutar nem respiração. Ficou todo mundo mudo. Olha só. Galera, eu levei o pessoal lá no carro e voltei a filmar aqui, tá? Eu tô sozinho aqui, o pessoal ficou com medo, fez muito barulho, um barulho muito esquisito demais, certo? Ó, um barulho muito estranho demais, bem longe, não sei se dá pra escutar na câmera aí, ó. É uma espécie de um urso, parece um cachorro, alguma coisa, não dá pra entender o que que é, certo? Nossa vida, a molecada foi tudo pro carro de medo, foi todo mundo pro carro de medo, tá todo mundo no carro, e eu voltei aqui, eu tô sozinho aqui, ó, ó, ó aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, que é isso?
esquisito demais. Ó, de novo, eu passo correndo de um lado pro outro. Aí eu tô sozinho aqui agora. Eles foram tudo pro carro de medo. Não tem ninguém nem pra ajudar eu iluminar aqui, ó. Eu levei eles no carro e voltei aqui pra filmar. Porque tava muito barulho demais. Encerrando aqui, tá? Estamos aqui já na parte de baixo da fazenda, perto das casas aqui, onde eu deixei o carro aqui. E tava nós três lá e tava um barulho muito esquisito, trouxe o pessoal aqui no carro, deixei eles e voltei sozinho lá pra filmar mais um pouco. Tinha alguma coisa correndo muito lá no meio do mato, não sei o que que era, muito barulho, um barulho muito esquisito demais. E tava muito estranho, tava muito estranho, tava um barulho de espécie de um cachorro uivando, escutava latir, tinha que tava uivado, não deu. Não sei se vai sair na gravação. É bastante barulho, bastante coisa correndo, sabe? Tinha um lugar numa árvore lá, tinha um pelo emboscado lá, não sei o que que era, tipo algum bicho que passou lá, cavalo, boi, não sei. Eu sei que tava muito esquisito, o lugar é bem esquisito mesmo. A pessoa falou que era bem esquisito, tá? A pessoa mora nas casas aqui, ó. É, não tá querendo aparecer, mas tá todo mundo escutando eu conversar com vocês aí. E o lugar é muito estranho demais, muito estranho demais. Vocês vão ver na filmagem aí, tá? O lugar é bem estranho, bem sinistro mesmo. E vamos ver se eu volto aí, tá bom? Vamos ver se eu volto com a galera aí pra filmar legal lá, pra gente entrar no meio da mata lá e ver o que é que se faz esse barulho, o que é que tá mexendo lá. Nem vocês viram, tem atacou um bezerro lá, tava só os ossos lá. E tá matando os bichos por aí, tá sumindo o bicho aí deles também, já falaram pra mim agora. E a gente vai voltar lá pra ver o que tá acontecendo, porque alguma coisa tem de errado. O barulho que eu escutei não é barulho normal não. Tá bom, galera? Espero que tenha gostado aí. Deixa aquele curtir, tá bom? Se inscreva no canal aí pra ajudar a gente aí. Beleza? Um abraço e até o próximo vídeo.